bonzão, galerinha. 000. Isso aí é do mesmo ano que eu tive. 2.0 ainda. Jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 03. E hoje, galerinha, segunda parte pra vocês do vídeo aqui no Shopping da Moca Plaza. Meu, encontro de carros clássicos e raros, galera. Não pode nem falar que é carro antigo, porque, meu, é carro aqui que... Vou nem falar, se liga. Você tá maluco, cara? E é carro que não acaba mais, eu só fiquei nesse setor aqui, ó. Ó o jovem, ó, já dá uma olá aqui, ó. Bom dia pra nós. Isso aí, Fiote, meu brother. Esse é gente boa, hein, galera. Maravilha, hein, Fiote. Top. Show de bola. Qual que é esse aí? Fala pra nós. Esse é o Dojão RT. É o Dojão. Aí, ó. É mais ou menos. É lindo. É, top. É, aí, galera, já tirei uma foto, né, da nave, que é bem provável que vai pra capa desse vídeo. Ó. Em detalhes pra vocês. Não gosto de pisar muito na grama aqui, mas vai ter jeito não pra poder filmar a parte de trás dele. Ó. Louco. Chique no último. E aqui do lado, galerinha? Lada. Fui no passado. Esse ano eu vou viajar. Não, me chamaram só para esse evento, né? Me botou na lista. Mas eu vou no encontro. Ó. Chique, hein, jovem? Da hora. Lindo, lindo, lindo. E é isso, galerinha. Lembrando, né, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificação. Lembrando que é um vídeo por dia. Já deixa aquele like, comenta e no final do vídeo compartilha pra geral. Olha isso aqui, cara. Cê é louco, velho. É top, né, galera? Ó. E a goletinha? Chique, 1.6, hein? Ó. Sensacional, mano. Corujinha não pode perder, né, galerinha? Ó. E aí, galerinha? Que louco aqui também, ó. Aí, ó. Raríssimo exemplar VW da Cunha Jeep G, apenas 12 mil por original, produzido apenas 200. Aí, tá vendendo. E chegou na carretinha, galerinha. Ó, que louco. Aí sim, mano. Aí é o kit, né? Agora eu vou voltar pra essa fileira aqui, gravo lá e marcha. Fechou? Lembrando que essa segunda parte do vídeo, né? As fordonas muito louca, que louca, velho. Linda. Essa aqui eu filmei ela chegando, hein, mano. Tá no primeiro vídeo. Aqui, ó. Fordona também, muito louca. Top ou não? Louco. A fordona aqui, muito louca. É. Deles ali da frente. De amarela também. Aqui também é chique, ó. Olhezinho da hora, galerinha, aqui no Shopping da Moca. E esse aqui? SS. É a miniatura dele aqui também, ó. Da hora. Nossa, e a saveira amarela aqui do lado, mas nas rodinhas da Wild. Essas rodas da Wild é muito louco, velho. Será que tá turbão mesmo?
Achei que ele tinha feito o tampo na carroceria, mas não fez não. É suave. Cadetão vermelho indo ali, ó. Só chique. Alfa Romeo. O palão branco aqui, muito louco. Olha lá o Bianca. Ah, eu confundi, mano. Pensei que esse Bianca era... Mas é o outro, ó. Esse aqui tá carimbado pro Fiat 03, então esse é o certo. Só que a interna dele é branca. Ó, tem mais carro aqui, tem mais carro lá. Chique, né, mano? Ó, outra aqui, ó. Que é as puminhas. Caravan, Opala de luxo. Golzinho quadrado nas orbital. Puma. No canal, galera, tem duas pumas aqui também. Ah, esse aqui eu conheço, pô. Olha ele aí, ó. Já fala, tem duas pumas aqui, uma amarela e uma vermelha. Olha elas aí, ó. Firmeza, tudo bem? Já tá gravando já, ó. Olha ele lá. Eu gravei tudo, e aí, jovem? E aí? Firmeza, tudo bem? Bom. Lembra de mim? Opa, lá de Mauá? A BR Mauá, isso mesmo. É, aí, ó, tá vendo? Lá, hein? É o nós de novo aí, ó. Ô, você tem que fazer mais divulgação de nós. Né? Vamos fazer exclusivo agora dele? É, você quer fazer? Foi lá dos outros, lá nós, coitado, né? Não, neném? Ah. Colocamos adesivo no escritório, fizemos, os caras entram, mas cadê vocês? Não, vai sair. Não, mas eu só fui bem, saiu sim, pô. Aí, ó, galera, top. Já paramos, né, galerinha, pra trocar aquela ideia, né, que não tem jeito, velho. O Fiote, vocês conhecem, sabe como que eu sou. Se não for passear assim, eu nem venho. Que a gente conversa, brinca e se diverte, né, mano. Que a ideia dos eventos, dos encontros de carro, é essa pegada, saca? E aqui? Caraca, olha essa aqui, galerinha. Olha só, mano. Porra! Chique, hein? Chique, né? Nossa, que da hora, hein, mano? Bonita também, mano. Gostei. Olha o tamanho do símbolo da Volks, velho. Ficou chave demais, hein? E aqui, galerinha, também. Nossa, bonita, hein? Chique, hein? Opala SS. Coisa linda, hein? Top. Caraca, galerinha, tava passando aqui. E olha isso aqui, galera. Linda, hein? Essa aqui é a primeira vez que eu vejo, mano. 325i. No estilo piruinha. Garantina, louca, né? Chique. Deixa nos comentários aí se vocês já viram. Parece que a Ford. Voyageão também, coisa linda com as BBS. Top. Esse aqui eu não sei o nome qual é. Louco também, ó. Chique, né? Que é a área das Mercedes. Prisma muito louco. Da hora. Fiat 147. A BM aqui em Godo Bravo. A Maré e Cade. Vambora, vamos entrar aqui já. Fiat 147 também. O Curry. Teto panorâmico. Rasgou o teto mesmo. Tem que tomar só cuidado que tá. Já caindo uns pingos d'água já, hein, galera. Vendendo o Fiat 147, Paraty, Escortão também vendendo. E aí, jovem, da hora? Conversível ainda, né? Top. Chique no último. E Chevetão, beleza? Tudo bem? Chevetão naquele modelo, né? Outro Chevette ali muito louco. E aqui a cheveteira também. Linda, com as rodonas do Opala. Top. E ela do esse pau eu já gravei também, ó. Raça Triste. Chique. Monzão. Cadetão. Ó o cadete GLS automático, velho. Não tinha ainda vendo não. Outro cadete aqui muito louco. Outro carro chegando ali. Corsinha. E só vambora, galera. Da última fileira. TL. Fusquetão também naquele modelo, ó.
Parece o do Bravo, hein, mano? Aquele que eu filmei, que se eu não me engano é Branco Pérola, mano. Eu filmei lá na Bitcar. Ah. E filmei também na... Putz, agora não vou lembrar o nome do rolê. Ah, Popular Nature. Isso mesmo. Ó. Opa, qual que é esse aqui? Ventura. Caraca, Ventura, mano. Não, olha. E aqui agora, galerinha? Também já filmei ela. Chique, velho. Me abriu aqui agora. Olha que linda. Olha a interna, velho. Ah, vou pedir licença aqui. Dá licença aí, jovem. Cê é louco. Aqui é top demais, hein? Olha que linda, galera. Sensacional, hein, mano? Nossa, aqui é outro patamar, hein, mano? Aí, galera, fusquetão muito louco ali também. Escortão, caraca, tetinho solar. Só rodando assim, se eu não me engano, aqui é as rodas original do Scott mesmo. Se eu não me engano, tá? Aí, ó, louco. Deixa nos comentários aí, tá, galera, se vocês sabem. Esse aqui também eu era louco pra ter um desse aqui, ó, onde eu morava. Chique, hein? Até hoje, né, se tiver. Top demais. Aí, ó. Agora vai encerrar o vídeo ali. Vamos ver se tem alguns carros aqui, senão já encerra. E marcha. Segunda etapa do nosso trampo aí. É. Vê que é isso mesmo. E, ó, e o evento tá como? Cheio. E bom, jovens. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Caraca, doido. Isso aqui não. Vou ter que voltar ali. Tava encerrando o vídeo, mano. Vocês podem ver. Não tem jeito, né? Caiu um pé d'água agora, galerinha. Tive que correr aí pra dentro do shopping. Não queria ir pro shopping, né, mano? Domingão. Mas eu fui forçado, né? Galera, na boa, mano. Tô indo ali pra encerrar esse vídeo, porque... Olha isso aqui, cara. Ele é louco, já tá em cima da carreta pra ir embora. E, né, não sou bobo nem nada, eu vou gravar pra vocês. Se liga. Nossa, mano. Olha aí, galerinha. Olha aqui, velho. Aí tá insano demais, né? Top ou não? Lindo. Agora sim, galerinha. Gostou do vídeo? Deixa aquele likezão pra fortalecer. Olha lá, bravo, namorando. Vou falar, acelerando. Deixa aquele likezão aí pra fortalecer. E deixa aquele jeitão, né, que só vocês sabem. Comenta e compartilha pra geral. Do lado aqui, galera, vai estar aparecendo pra vocês, né, um vídeo, mano, relacionado a esse. É, né, pode ser que seja o primeiro. E também uma playlist, mano. Confere, mano, porque é só videozão massa. E é nóis. Deixa o like, comenta e compartilha. Tamo junto, valeu. Fala, cara. Fui.